chegar aqui dá trabalho, o mato tá grande. Cortando madeira pra fogueira. Tem que ter o maior cuidado, né? Sabia ver, caramba, duro meu a pessoa na cara do cara. É, essa viazeira, naquela tocou fogo, não foi? A gente pensava que ia passar no outro dia, de manhã cedinho já não tinha mais. Eu tinha dito, é ligeira, ela verde, mas em cima está com seca, ela queima todinha. Pode botar seca, com verde, com chuta. E essa aqui vai pegar fogo rápido, né? Essa aqui que botar é pequena. É só uma pequena, né? Para tapear. Aqui é bom. Mas é bom, né? Era. É aqui. Que ele é bom aqui. Aquela chave não cortou. O motosserra é rápido demais. Mas é aqui, ó. Aí é na força bruta. Rojão. Aqui tem posição. Não tem posição, é bom isso. Se não tiver, a cortar aí, mano. Tem água. Vamos fazer uma fogueirinha, ver se a Alexandra arruma uns milho pra assar nela à noite. E é de fogueira. Vou dar uma pausa e depois quando estiver levando eu filmo o resto. O cachorro que não tem que fazer, comendo madeira. Na sombra? Mas ajudar a atrapalhar, ele vai. Vai, guerreiro. Vai buscar mais madeira lá embaixo. Já vem eita na madeira. Já tem essas daqui. Aí vai tirar mais. Vai fazer a fogueira aqui onde a gata vai mijar. Ela vai aguar onde vai estar a fogueira, sei não, viu? Ela ia fazer xixi onde ia fazer fogueira. Hoje sai a fogueira.